Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje nós vamos ao mercado, porque sábado é dia de mercado por aqui, que a gente faz compras semanais. Então hoje eu vou mostrar tudinho pra vocês com mais detalhes. É o que, que a gente vai comprar, o que, que tem no mercado, quanto vai dar a nossa compra, enfim. Vou mostrar tudinho pra vocês, então vamos lá! Ó, pessoal, é bem organizado os carrinhos, né? Mas na verdade, o que acontece? Aqui dentro você coloca uma moeda, que aí quando você coloca a moeda, vai liberar aqui, vai destravar, e aí você pega o seu carrinho. E aí pra você pegar a sua moeda de novo, você vai ter que encaixar aqui no carrinho da frente, e aí a moedinha vai soltar. Agora o Léo vai mostrar pra vocês como funciona. O neuro. Isso. Coloca aqui. Soltou. E tchau. Pode guardar. Agora a gente vai guardar, que foi só uma demonstração pra vocês. É, se eu fizer compra com esse carrinho, o dinheiro não dá não. Aí você coloca de volta aqui, ó. E a moedinha sai, né? Sai por aqui. Prontinho. Esse carrinho aqui é o tamanho certo pra compra semanal. Quando ele enche, a gente sabe que já deu o dinheiro. Já deu a cota, já. Ó, pessoal, outra coisa também que eu queria mostrar, que aqui tem as frutas avulsas e tem as de pacotes prontos. As avulsas a gente sempre tem que usar uma luvinha plástica descartável pra poder pegar as frutas, porque aqui eles não gostam que você toque diretamente na fruta sem essa luvinha. Plaquinha a gente adora. Viu essa plaquinha de longe, a gente já vem aqui fuxicar para ver o que que tem para poder levar. Tudo que é em oferta a gente gosta. Aqui tem as saladas prontas para consumo, que são as saladas que já são lavadas e é só você abrir e consumir. Eu particularmente não gosto mais porque estraga muito rápido. Quanto tá a cenoura? 79 centavos de euro. Muito bem, vamos levar uma. Vamos ver esse aqui, ó. Pimentão, pepperoni, 2,99. Olha o tamanho. Mas a gente não vai levar, não. Olha, gente, um espinafre de 500 gramas, 1,99 de euro. A gente vai levar. A batata aqui, ela é vendida geralmente por saco ou em avulsa, mas a gente sempre compra por saquinho assim. E ela tá R$2,89 e vem 1 quilo de batata. O café da manhã dos italianos geralmente é composto por café e croissant, né? Então, aqui você pode ver muitos croissants prontos para consumo. E aqui tem de vários sabores. Tem de baunilha, de chocolate, de cereja, olha. Tem muitas opções. Aqui tem bastante opções de bolachas. Bastante cookies, ó. Esse daqui é um que eu já comprei, que ele é de coco e chocolate, muito bom. Bem gostoso ele. E ele tá R$1,99. Bem gostoso isso aqui, gente. Eu adoro. Tem de coco e também tem só de chocolate. Aqui são os leites. E aqui tem bastante leite bio. Realmente os leites vegan, eles são um pouquinho mais caros. Mas às vezes você encontra na promoção. Por exemplo, esse de soja, ele tá R$1,09 de euro, olha. Nunca experimentei essa marca. É a marca do mercado, tá vendo? Tem de vários tipos. Tem de soja, tem de arroz. Gente, eu adoro essa panquequinha pra comer de manhã. Ela é R$2,49. Vem 8 unidades. Muito boa. Eu cheguei a experimentar essa, dessa marca. Mas eu prefiro muito essa daqui, ó. Muito boa.
Esta é a prateleira do café. Tem bastante opção. O Léo que é mais chegado em café, então... Vou pegar dessa marca Kimbo aqui hoje. Já nunca experimentamos, uma né? Uma nova. A gente sempre pega aqui embaixo, ó, Lavazza. Lavazza é a marca mais comum aqui na Itália. Lavazza e Segafredo. Cadê? Segafredo. Aqui, ó. Segafredo. R$4,59. Aquele vem lá dois. Vem dois por R$2,59. Isso aqui, ó. Um cafezinho custa R$2,89 de euro. As sessões das balinhas para criançada que gosta e a gente adulto também, né? Ó, 1,83 essa daqui que é de caramelo. Tem vários tipos de balinhas aqui, ó. Essas gominhas que as crianças gostam, né, gente? 1,28. Marshmallow. 1,28. Gente, isso aqui lembra minha infância. Ó, aqui na seção de porcarias tem Pringles. Pringles, a média de valor é essa daqui, ó, R$2,29. É, vem o quê? 175 gramas. E pelo mesmo valor você leva 500 gramas aqui. Nossa. De salgadinho. Isso aqui dura pro mês inteiro. Tem essas outras marcas aqui também. San Carlo, essa daqui é muito boa. A gente sempre pega. Qual que é? A gente pega essa daqui, né? Ó. E o Gusto. Gusto Zatar, não sei o que é isso, mas é muito bom. Mas é muito bom. Da hora que aqui eles comem mais chips. Então você não vai ver que nem Cheetos de requeijão, Doritos, essas coisas. É mais batata chips aqui nos mercados. Ó, vamos levar então uma rústica hoje. Por um euro. Um euro. Agora, pra quem gosta de salgadinhos de arroz, temos também por um euro. Esse aqui é de cúrcuma. Esse aqui eu não sei o que é. Alguma coisa de... Ah, legumes picante. Lentilha, olha que legal. Nunca tinha visto esse aqui não, de lentilha. O carrinho ainda tá na metade, então por enquanto tá ok, gente. Na hora que tiver aqui, aí já deu a nossa cota. E chegou na parte do papel higiênico. Geralmente eu levo essa marca aqui, da Scott. Quanto tá? Tá R$2,19, vem 4 rolos, mas ele é bastante papel aqui, então... Apropriado pra você, né? Besta. De pão integral, vou levar esse de cereais, da marca do mercado, porque eu adoro. Ele é bem fofinho esse pão, então eu gosto dele bastante. Agora a parte favorita nossa, só os macarrones. E aí, amor, vai pegar macarrão hoje? Hoje não, porque a gente já tem um estoque de macarrão. Gente, uma dica legal. Quando eu vou fazer sopa, eu sempre gosto de comprar esses macarrãozinhos bem pequenino, tá vendo? Pra colocar dentro da sopa, ficar muito bom. E olha, 250 gramas, tá R$69. O da hora é que aqui, você tem todo os macarrões servem pra tudo. Então, se você precisar trocar o cano lá da sua cozinha, você compra esse macarrão aqui, ó, e você consegue substituir o cano, ó. Ó a grossura do negócio. E ainda mais se sua pia tiver com vazamento, você compra esse aqui, ó. Aí você só dá uma rosqueada lá na pia, perfeito. Tamanho disso, eu nunca tinha reparado, amor. Gente, vou mostrar mais de perto pra vocês esse daqui que o Léo acabou de falar, que é o cano. Olha isso! Nossa! Cadê o outro que você falou? Esse aqui. Tô imaginando como que eu vou fazer esse macarrão aqui, porque a nossa panela é mais ou menos desse tamanho. É. Eles não querem que quebre o macarrão, meu? É, não pode quebrar, né? Que é falta de respeito aqui. Gente, que legal! Eu nunca tinha reparado, não. E quanto que tá? Ó, esse aqui, R$2,49. O de cano, a gente apelidou ele, né? É PVC, 1,79. PVC, macarrão PVC. Macarrão PVC, 1,79. E esse daqui, 2,49. Aqui são os risotos. Tem os risotos prontos, que estão todos em oferta, praticamente. E o arroz de risoto, que você pode comprar e fazer. Eu já experimentei esse risoto aqui pronto, por 1 euro.
ele tá na promoção. Dessa marca aqui, é muito gostosinho. Às vezes você quer fazer alguma coisa rápida. Estamos na parte agora que a gente também gosta muito. Pomodoro. Pasta rústica de pomodoro. O italiano. Então a gente tem marca do mercado aqui, que tá por 90 cents. Muito 0,89. Bom, já experimentamos, não é ruim. Tem essa daqui que eu acho que foi minha favorita, que tá por 1 euro. Qual que é? É a pasta de pomodoro rosso gargarano. E tem essa Sirio aqui, que também é boa, olha o preço dela. 59 centavos. Ela tá na promoção, porque geralmente ela é 1 euro. Então vamos pegar ela? Vamos, com certeza. E aqui também eles vendem molho de tomate ao ragu, que é carne moída. Então aqui você só dilui um pouquinho, que aqui já vem a carne dentro. Então é que a gente gosta muito de levar também são essas azeitonas. Três, tá bom? Tá ótimo. Dá pra semana. 79 cents de euro. São essas azeitonas assim já cortadinhas. Então a gente coloca em salada, em molho de macarrão, em tudo. Tem também essa assim, que ela é por inteira, né? Que é o mesmo valor, mas a gente prefere a cortadinha. E pra quem gosta de fazer bolo, de fazer torta, temos aqui farinhas de tudo quanto é tipo também. Só queria mostrar uma coisa pra vocês, que a cada 25 euros em compra, nós recebemos 5 euros de desconto. E nesse caso, a gente vai usar esses bônus hoje, porque tem uma validade, é do dia 20 ao 23, então nós vamos usar eles hoje. Isso ajuda muito. Tinha uma coisa que eu adoro no mercado aqui, que tem essas massas frescas e é um bom preço. Esse aqui é um gnocchi, né, que é o nhoque. Ele tá na promoção por 69. É muito legal porque são vários tipos de massinhas frescas. E se eu não me engano, no Brasil, esses tipos de massas assim é um pouco caro. Aqui são os queijos. Da própria marca do mercado. Sim. Nem tem muita opção aqui. É, a gente acaba levando eles. Gostamos também, muito bom. Pra quem é vegano, tá R$2,69. Este daqui vem 140 gramas. Aqui são os produtos, né, de limpeza, sabão, esponja. Aqui a gente encontra de tudo também. Geralmente eu levo este daqui que chama Nelson. Eu lembro do meu pai, Nelson. Ele tá R$1,23, é muito bom porque às vezes eu tenho um pouco de alergia dependendo do sabão. E essa marca aqui nunca me deu problema, eu gosto bastante. Está aqui que eu achei. O quê? Vinho tinto de caixinha, meu. De caixinha. Lá no Brasil você vê aquele suco de caixinha que a criança leva pra escola que você vê vinho, meu. Que louco, ó. Que diferente. É, R$1,89, vem 3 vinhos de caixinha. E será que é bom? Quanto de... É, a mesma marca que a gente toma. Olha que legal. Aí você quer dar um rolê, põe na sua térmica, vinho e caixinha. Prático, é, gente. Praticidade, é isso que temos por aqui. Olha, então os preços. O salmão tá R$10,99 o quilo. E eu acho que eu vou pegar um pedacinho, gente. Ó, gente. Peguei um pedacinho agora de salmão. Tá R$4,64, deu. Cartela de ovos, 6 ovos por R$1,19. Aqui nós temos um açougue também. Que ali você pode pedir o que você quer, né? Igual no Brasil mesmo. Pra quem é vegano, também tem algumas opções de hambúrgueres. De espinafre, de tomate, tá R$1,99, tá na promoção. Aí aqui tem os cotoletes, tem nuggets também, por R$1,99. E aqui agora a gente tá correndo porque o mercado fecha 1 hora e a gente tem que ir em outro mercado. Saímos agora do mercado e a nossa compra deu 54 euros. Aqui, ó. Nossa compra. Nossa comprinha aqui básica. E aí quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês rapidamente o que, que a gente comprou. Vamos ali naquele carrinho comprar umas frutas, que ali é top. O cara vem direto da horta ali, ó. Sim, gente, o preço é muito bom. Tanto é que a gente nem comprou muita coisa no mercado de frutas, porque a gente gosta de pegar aqui com esse senhorzinho. É muito bom e barato. Ah, quanto custa o quilo do mandarim? 1 euro, 2 quilos.
2 quilos. 2 quilos. Tchau! Brasil. Tchau, Brasil! Tome sacola, tome compra, tome mandarim, toma abacaxi. Vamos que vamos! Tchau, bom giorno! Bom, pessoal, agora nós estamos correndo lá para outro mercado que fica aqui perto de casa. A gente tá andando, não tá correndo. Sim, e porque tá para fechar daqui 20 minutinhos. E aqui assim, a gente não compra, não faz toda a compra no mercado só. Porque tem mercado, tipo, por exemplo, esse aqui de cima, algumas frutas são melhores, alguns preços são melhores, então a gente balanceia a compra. Sim, e tem alguns produtos que eu gosto muito, que é da marca do mercado, que vale super a pena e é um bom preço, então bora pra lá. Aqui, se você chamar alguém de burro, eles não vão entender nada, ó, porque a manteiga chama burro. É. Ou seu burro, ou seu manteiga. Aqui o burro, né, como o Léo falou, a manteiga, tá R$1,99, mas a gente pega dessa marca aqui, ó, que tá R$0,89. Vamos pegar um Philadelphia? Philadelphia, sim, menor, tá menorzinho. R$1,59. Aqui também tem as massas frescas, algumas na promoção. Essa daqui, o tagliatelle, tá na promoção. Não, mentira, gente. É o fettuccine que tá na promoção. Tá R$89, que é isso aqui, ó. Da Hanna. É uma marca muito boa que a gente gosta. Queijinhos? Queijinho. Aqui o queijo é muito bom. Você pode... Parmigiano. Ah, ok. Tchau. Tchau. A gente costuma pegar essa polpa em pets aqui, que é chopped tomato, né? Como fala, tomate picado pedaços, pro molho. Sim. Que essa marca, ó, é do mercado Selex. Tá por 60 centavos. E ou muito 40 bom. Centavos. Ah, pronto. Muito bom. Ah, e nesse mercado também, a cada 20 euros que você gasta, você ganha 5 euros de bônus pra você gastar depois. E mais uma vez... Leozinho levando as coisas. Tô sendo escravizado aqui. Academia, amor. Isso aí. Bom, pessoal, essa foi a nossa compra. Nós já voltamos do segundo mercado, então eu coloquei tudo aqui na mesa pra mostrar rapidamente pra vocês. Então a gente comprou, lá no mercado que eu fui agora, eu comprei esse produto que é mais barato naquele mercado, que é pra máquina de lavar. Que é o sabão. Comprei esse daqui que é o risoto pronto, que eu vou fazer hoje, que a gente tá um pouco atrasado aqui no almoço. Aí compramos leite, suco, molho de tomate, o queijo a gente comprou nesse segundo mercado. A gente comprou 2 queijos, né? Mostra o outro aí. É, ó, esse aqui que já vem ralado, R$3,75. E esse daqui é o grana padano, né? Esse é o tá R$2,34 a peça. É, esse aqui a gente costuma cortar e comer ele separado, ou a gente põe no macarrão pra derreter. E esse aqui é mais por cima, né? O queijo ralado nosso. Às vezes a gente come, sabe, de petisquinho, essas coisas, com uma cervejinha, né, que a gente comprou. E as frutas, esse aqui foi o que a gente comprou lá naquele senhorzinho, que foi os abacaxis. Foi 1 euro, né, amor? Custou tudo essa. Na verdade, é 2 quilos, 2 euros. 2 quilos, 2 euros. É, pegamos kiwi, abacaxi, meio quilo de pera. Nossa, esse hamburguinho tava na promoção, R$1,60, é de frango, a gente vai fazer lanchinho hoje, então comprei aqui pra garantir. Os ovos. Então, gente, essa foi a nossa comprinha pra semana. No primeiro mercado, nós gastamos R$54,54. E no segundo mercado, nós gastamos €30,39. Ou seja, dá mais ou menos uns 84 euros e uns quebradinhos. Mas assim, pessoal, a nossa média é essa, no máximo estourando 100 euros, mas é difícil passar.
E claro, esse valor que eu falei é por casal. Vocês conseguem gastar bem menos, até uns 50 euros, se você optar por comprar só produtos do mercado, você consegue gastar aí de 45 a 50 euros. Então, tá? Nossa média de gasto por casal por mês é em torno de 350, no máximo 400 euros, tá? Por casal. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, das nossas comprinhas no mercado. E deixa aqui nos comentários o que você mais gostou do mercado que eu mostrei aqui no vídeo e o que vocês querem para o próximo vídeo. Então deixa aqui no comentário que eu vou ver. E um beijo e até o próximo vídeo. E curte, ativa os sininhos, tá bom? Tchau!